A gente vira criança brincando com essas coisinhas. Ai, como é bom ser criança. Filho, o que que o Mercado Livre trouxe pra você? A pipa. É. Galera, o Bernardo estava 3 dias pedindo uma pipa. Aí a gente foi procurar pra comprar na rua e não encontrou. Ele ganhou uma de um moço, só que a Paulina rasgou a pipinha dele. Aí ontem eu e o papai entramos no site do Mercado Livre pra comprar a pipa pra ele. E a gente comprou uma pipa lá, mas eu não sei se veio só uma ou se veio 10, como tava lá no link. Então a gente tá abrindo pra ver a pipa como que veio. Aí, agora o papai tá abrindo, mas o Bernardo... Né, filho? Tô puxando a mesa aqui porque a mesa tá atrapalhando. Vamos ver. Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Tchorô. Suspense. Suspense. Eita. Veio montado, papai? Que linda. Ai, papai, vem 10 mesmo. Abre, papai, a pipa. Abre, papai, a pipa desse menino, pai. Puxa, filho. Olha. 10 pipinha peixinho. Tava escrito assim, galera. 10 pipa peixinho, tá? A gente tá gravando esse conteúdo pro nosso canal principal e pro YouTube Kids do Bernardo. Que lindo, veio um monte, pai. Como é que fala pro papai, filho? Obrigado, fala. Fala obrigado, papai. Como é que fala obrigado? Filho, filho, olha aqui pra mamãe. Fala obrigado, papai. Obrigado. Fala assim, filho, ó. Fala assim pro papai. Foi ele que comprou pra você. Que da hora, hein? Agora você tem um monte de pipa. Vamos ver que as cores que vieram. Olha, veio essa cor. Adorei, veio tudo de uma cor só. Que da hora. Eu fiquei com medo de vir aquelas que tinham umas caricaturas muito feias, sabe? Pra criança. Mas essas eu adorei. O Bernardo ainda não sabe soltar pipa, mas ele vê as crianças brincando na rua e ele fica só falando: mamãe, papai, pipa. Mamãe, papai, pipa. Então a gente comprou essas pra ele brincar junto, né? Papai vai ensinar o Bernardo a soltar pipa. E é com araminho, ó. Papai vai ensinar o B. E veio rabiola também, olha. Eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês, tá? Veio vermelho, vamos mostrar, filho, assim. Ó, segura essa daqui, ó, pra mamãe fazer a foto. Não, deixa sair com ele. É, segura essa cor pra mim fazer a capa. É, segura e segura essa cor aí. Uma já era, uma pipa já rasgou. Bernardo, que isso, Bernardo? Tá destruindo as coisas, Bernardo. Tá destruindo a pipa. O que que passa na cabeça dele, será, hein? Como é que você vai ver a pipa voando se você tá rasgando? Uma já rasgou. Bernardo já rasgou. Porque é assim, galera. Ele quer muito brincar, brincar. Mas ele não entende ainda que se ele fazer forçar, rasga. Porque é aquele papel de seda, né? É aquela pipa peixinho, mais baratinha. Porque o Bernardo ainda vai aprender a soltar pipa. Né, filho? Fala tchau, galera. Deixem o joinha pra mim aí, galera. O joinha. Deixa o joinha pra mim, galera, no meu vídeo. Se inscreve no meu canal Kids, que a mamãe vai deixar o link aqui embaixo. E eu gosto muito que a mamãe filma eu. É incrível, galera. Mas tudo que eu vou fazer, ele fica pedindo pra filmar ele. Acho que é porque ele acostumou, né? Desde a barriga eu filmava, gravava os vlogs, né? Tá feliz, filho? Vai se tentando? Então tá bom. Quando parar a chuva, nós vamos soltar a pipa, tá bom? Meu amor lindo. Ah, galera, inclusive tem um vídeo da pipa que ele ganhou do rapaz. Eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês verem eu brincando com ele na areia, tentando soltar a pipa. Beijo, tchau, galera. Galera, onde a gente comprou a Clique Pipas, fica Clique Pipas. Eu falei errado ainda agora, galera, por isso que eu tô rindo. A Clique... Caramba, hein, Bê? Não rasga, não. Se rasgar, não dá pra soltar a pipa. É, não pode rasgar. A Clique Pipas, galera, fica na Avenida Doutor Antônio João Abdala,
empresarial Cajamar, né? Clique Pipas Limitada, na Avenida Doutor Antônio João Abdala, 3333, tá? Em Cajamar, São Paulo. Eles mandaram bem embaladinho, galera. Eu venho na embalaginha do Mercado Livre, ó. Veio bem bonitinho, bem embalado. Estão de parabéns, viu? As pipas são lindas. O problema é que o Bernardo ainda não sabe. Ele queria porque queria, mas ele ainda não sabe manusear. Aos pouquinhos, o papai e a mamãe vão ensinando ele, ó. É aquelas pipas peixinho. Uma tá lá na mão do papai. A outra tá aqui, ó. É isso. Acho que é 10. Veio 10, não rasga não, filho. Põe lá pro papai guardar, pra soltar. Galera, veio bem embaladinho. Na embalagem do Mercado Livre, ó. Tá? Bem embaladinho. O pessoal tá de parabéns. Adoramos. Bem feitinha. Bem caprichadinha. Nós gostamos bastante. O Bernardo rasgou umas duas ali, porque ele ainda não sabe manusear. Então o papai vai guardar. Ó, pai, guarda aí pra depois a gente soltar junto. E deixa só uma com ele, tá? Porque tem criança que quer tanto uma pipa, tem criança que só falta pular de cima da casa querendo uma pipa dessa, né, pai? Então, a gente vai ensinar o Bernardo a cuidar das coisinhas dele. E a gente vai brincar junto com ele pra ele não se machucar também, tá? Mas nós amamos as pipas, estão de parabéns. O papai tá guardando as que tá inteira ali pra depois a gente soltar junto. A gente só queria matar essa vontade dele de brincar com a pipa, porque ele assiste um desenho. Eu vou deixar o link aqui embaixo do desenho que ele ama, que ele assiste no YouTube Kids. E nós estamos no YouTube Kids também, tá, galera? Eu tô gravando esse vídeo aqui porque a maioria das tias do Bernardo é inscrita aqui. Minha família é inscrita aqui, então pode ver as aventuras do Bernardo aqui também. Porque esse nosso canal é o principal. Mas o YouTube Kids do Bernardo já está separado. Ele já tem o canal Kids dele. Pra gente poder gravar o conteúdo infantil dele lá, né, papai? Já que ele gosta tanto, né? Então a gente separou o conteúdo. Até porque aqui eu faço muita dancinha, faço TikTok, gravo vlog. E aí não seria interessante ter o conteúdo Kids do Bernardo nesse canal. O lugar de criança tem que ser onde criança possa assistir e possa brincar, né? Então eu separei um conteúdo Kids pra ele. Tá feliz, filho? Muitão? Então tá bom, só não pode destruir, viu? Ó, você destruiu aquela dali, mas você não entende, meu filho ainda tá aprendendo. Então fala, galera, muito obrigada por vocês assistirem nosso canal. Se inscreve no meu YouTube Kids, fiquem com Deus e um beijão. Tchau, galera. Tchau. Tchau, papai. A gente vira criança brincando com essas coisinhas. Ai, como é bom ser criança.